Assim que eu conheci a Wiz, eu vi que era uma marca que se preocupava muito com a nossa vida gamer, com o nosso bem-estar, né? Um tratamento para o futuro, né? E é uma marca que não busca só a performance, ela busca a performance atrelada à saúde, porque você não está sacrificando a sua saúde para ter essa performance a mais. São todos produtos naturais que a gente pode obter por forma de alimentos, mas de uma maneira muito mais concentrada, pensada no que a gente precisa. Eu aposto que vamos chegar à fase nacional. Eu aposto nesse campeonato. Eu aposto na minha atlética. Aposto que vamos ser campeões. E a Rivalry aposta na Web League. Você consegue sentir? Somos o grito das atléticas em uma nova era. Somos as emoções à flor da pele. Temos o sentimento de pertencimento, regados a cores e amor pelo que fazemos. Somos os campeonatos. Somos o engajamento do público universitário, de forma ativa e criativa. Nós somos o player. Somos a diretoria, a torcida e os jogadores. Somos a profissionalização do mercado universitário. Nós somos a Web League. E nessa segunda edição, somos o campeonato de CSGO, em uma gigante integração entre as atléticas das cinco conferências do país, dentro da maior liga universitária de esportes do Brasil. Prepare sua atlética, prepare sua torcida, prepare-se para essa euforia. Esse é o sangue que corre em nossas veias. Não vou falar mais nada de novo. Torto tinha me mutado, né? Certeza. Alô, alô? Tô me ouvindo? Alô, alô. Então vou falar tudo de novo, velho. F microfone, my bad. Velho, salve, salve, rapaziada. Essa é a Web League, a maior liga universitária de esportes do Brasil. Eu sou o Torts e tenho o prazer inenarrável participar desse projeto. Demorou? Velho, tem aqui ao meu lado o careca mais lindo e gostoso do Brasil, arroba Ger3X. Muito, muito boa tarde, Ger. Como que você tá? Salve, cara, salve, mano? A todos e a todas. Salve, salve, Torts. Como agora é que você foi, tá, agora tá todo mundo me escutando? Tô ótimo, e você? Agora foi, eu acho que foi, né? F, salve! Aí, ó, a galera no chat já colando, velho. Temos um jogaço agora, hein, Ger? Mais um jogão, velho, que promete demais. Teremos agora, quem que vai? Baiana contra... Contra Vulcanos. Baiana contra Vulcanos, velho. Ó, que jogão. Saudade que eu tava, velho. Que saudade. Que eu tava. Jogão pra alegrar esse primeiro jogo aí de sabadeira, né, Ger? Ensolarada, velho. Ensolarada. Ensolarada. Não tá, não tá frio. E tá eu um já, ó, frio. Sabe o que eu vou fazer? Ó. Já abri minha latinha de Red Bull. Boa, tô com a minha aqui, ó. Sabor melancia. Já tô aqui, ó. Ixi, vai ficar, ela vai ficar no Chrome, eu acho, né? Boa. Sabe o que eu vou fazer também? Hoje eu vou... The Hard Engage, Ger. Você vai de qual? Você vai de quê? Eu vou de In-Game Leader, Torts. Pra dar aquele foco, aquela concentração, aquela memória toda, né? Você sabe que o Torts... Lembrar tudo. Você sabe que o Torts é cabreiro, né? É, por quê? Vou tomar o meu Hard Engage com o Red Bull. Cuidado, cuidado. Tô preparado agora pra mais um copinho dia de Web League, velho. Ó, esse copinho. Tô com o meu também. Mas minha água tá gelada. Vou deixar ela esquentar um pouco pra daqui a pouco tomar. Demorou? Boa tarde, galera. Salve, salve todo mundo aí que colou. Amarelo, Balani. Tá colando o Léo Dias também. Pediu um salve, salve. Tá salvado. Salve, Léo. Salve. Felipe tá aí também. Felipe da Baiana. Salve. Vim pelo Amarelos. Boa, Uglo. Tamo junto, velho. Gol. Aí, ó. Já tem torcida no chat, Ger. E um jogão, hein? Opa, o que, que é isso? Um jogão, Matheus 3301 vai Bora. Destruir hoje. Bora! Sub. Subzão, sub. Velho. Muito obrigado, Kibe aí, velho. Gabir94 pelo seu Prime. Faça como ele e faça como eu também. Já vou soltar o meu aqui, Ger.
Olha lá, ó. Então vai. Bora. Olha lá. Fala dele! Bora. É bora. Isso. É bora, bora. 3 X. É, velho. Bora. Bora então, velho. Aí, ó. Faça como a galera aí, já solta o prêmio pra nós. Você recolhe 3 vezes ponto mais que todo mundo pra comprar na nossa lojinha, beleza? Vou mandar uma exclamação loja aqui pra vocês. Vocês já vão direto pra nossa loja. Tá recheado de skins, né, Ger? Coisa linda. Tá. Já tirei a minha, já. Falei que eu ia tirar, já tirei. Tá? Já tirou uma M4 linda, hein, Ger? Tirei uma M4 bonitona. Você vai dropar pra mim no jogo? Não vou. Ah, ô louco, Ger. É, fi. Eu vou esperar você morrer e vou lá e dropar ela. Vou lá farmar ela, velho. Tá bom, então. Aí você pode. Tá, é, mano. A minha câmera, ela é mais assim mesmo. A do Ger, ela parece mais branca. E a minha... Quer ver, ó. Porque se eu colocar aqui, tá vendo que eu fiquei mais branco? Aí eu tiro, eu fico mais colorido. Grupo dos carecas, sim, mais ou menos isso mesmo. Eu não tô careca. Opa, Hype Tranger! Que isso? Salve, estamos aqui também. Salve, muito obrigado aí pelo seu Prime, velho. Pelo seu subzão. Amarelos, salve, tamo aqui também. Tamo junto, Amarelos. Muito obrigado aí, velho. Muito obrigado pelo apoio. Hype Train, hein? 4 minutos e 43. Se você, véio, se você quiser soltar agora, essa é a hora de soltar o Primezão, hein, Ger? Essa é a hora. Tu vende aí KSFG tem Prime, a galera tem, todo mundo tem Prime. O Chapada Team tem Prime, é... Hoje tem ela, Pio Cavalcante no chat, Pio Cavalcante no chat, saudades, saudades. Saudades. Pio Cavalcante SA. E aí, Ger, bora pra mais um jogo então, velho. Antes disso, eu queria agradecer aos nossos patrocinadores, né, Ger? Muito obrigado aí, eu vou falar um nome, só vou falar, mais um, hein. Xing Flow, Xing Flow, o nome dele. Não teve mensagenzinha, mas já soltou o Prime. Muito obrigado aí, Xing, pelo seu Primezão aqui na Web League, velho. Muito obrigado pelo apoio. É nóis demais. Ger, vou falar um pouco aqui dos nossos patrocinadores. Na real, só vou falar o nome deles, porque daqui a pouco a gente vai trazer um pouco mais sobre cada patrocinador. Beleza? Muito obrigado. Não, pode falar sobre isso. Beleza, então, velho. Eu pedi pra galera guardar aqui no jogo. É, então manda guardar ali, velho, porque a X-Racer tá colando com a gente e é uma marca com presença nacional que entrega em todo o Brasil com o melhor custo bonifácio, né, Ger? É assim, né? Custo Bonifácio, sim. Custo Bonifácio, isso aí, velho. Única marca cadeira gamer com loja física em São Paulo. E, velho, vale a pena conhecer, né, Ger? Uma cadeira super confortável. Eu tô nessa aqui, azulzinha. O Ger tá na vermelha. É a mesma, né, Ger? Pode demais. É a mesma, é a mesma. É a mesma, muito confortável, velho. Ó, pra nós que vamos narrar e comentar aí até, sei lá, 10h30, a gente tem que estar... F Brasil. Hã? F Brasil. F Brasil, F, né? Mas a gente tem que estar muito... Opa, olha lá, desfocou. A gente tem que estar muito confortável. Eu tenho certeza que com essa cadeira aqui, a gente vai contar várias horas de narração de Web League, beleza? A galera, ó, tá rolando, vai rolar o jogo. Tem QR Code aí na tela. Vocês já vão lá. Aponta seu celular pro QR Code. Agora tá passando da Rivalry, mas daqui a pouco vai passar da X-Racer. Você aponta a câmera do seu celular pra ele. Você vai direto para o site conferir as melhores cadeiras do Brasil, rapaz. Vale muito a pena. Cadeira baratinha. E pra você que tá acompanhando a Web League, tem cupomzão, né, Ger? A gente gosta de cupomzão, velho. Tem cupomzão. Você usa o cupom lá, WebOff, tudo junto, você ganha 10% na compra da sua primeira cadeira gamer, beleza? Chega lá e vai conferir essa cadeira que eu tô usando aqui, ó. É a X-Racer. E se você curtiu também, o link e o QR Code tá aparecendo pra você já colar lá, né, Ger? Tá aparecendo, vai coisa aparecer. Ali. Vai aparecer agora. Tá no Wiz, daqui a pouco depois, aparece. É, isso. Mas não panga, olha lá, ó. Lá. Tá lá! Tá lá. Agora é só você clicar, apontar a câmera do seu celular e você vai direto para o site conferir. Demorou? Quero agradecer também, velho, a Piratas. A Piratas que tá colando mais uma vez aqui com a gente desde os primórdios com a Web League. É a maior empresa de uniformes do sul do mundo e é a presença confirmada na Web League. Disso você já sabe, né? Então, a arroba agência Piratas produz os melhores uniformes, velho. Sério, os caras já produziram mais de 1 milhão de produtos personalizados, velho. Sinistro demais, né? E seu time de esportes ainda não tem não é uniformizado ainda? Como assim, velho? Já corre lá, chegou a hora, sério, velho, chegou a hora pra vocês uniformizarem os seus times. Esse é o mês de aniversário da Piratas e tá rolando uma promoção sinistra, boa demais. Tem boné personalizado de R$39,90 por R$25,90, tem abadá mais caneca mais tirante com bolso por apenas R$29,90, isso mesmo, velho. Kitzão com abadá, caneca e tirante por apenas R$29,90, tem moletom personalizado de R$49,90, disso vocês não vão acreditar, por
R$49,90. De R$99,90 por R$49,90. Meu, é sério isso, velho. Certeza que tá errado essa parada. Jerson Modena NFL, R$87,90 por R$49,90, velho. Então não perca tempo. Já acessa lá nas redes sociais, @agenciapiratas. Corre conferir pra deixar o seu time lindo. Lindo. E faz diferença, né, Ger? Faz diferença. O time que chega uniformizado, velho, impõe respeito. Ainda mais se for piratas, velho. Aí, ó, Jersey NFL, como eu falei pra vocês, tá aparecendo aí na tela, de R$87,90 por R$49,90. Tem moletom, tem abadá, tem samba, tem muita coisa lá. Vale a pena dar uma conferida. Tem QR Code na tela também, deixa eu colocar o gear aqui na tela pra vocês. Corre lá e aproveita essa promoção da Piratas, que tá demais, velho, tá demais. Não, não pode perder, não. Não perca. Calma aí que eu vou mandar um salve aí pro Javazão e pro Souzão e Jack Lothbrook que estão aí no chat, viu? Boa. Saudades de vocês, é. Quanto tempo que não os viam. Boa, boa demais, velho. Muito obrigado por colar aí com a gente. Deixa eu só aqui, competições. Jer, daqui a pouco eu vou liberar as apostas e a aposta é com quem? Com o Rivalry. Com o Rivalry. Rivalry é o melhor site de apostas do Brasil, com uma variedade completa de jogos para apostas, desde apostas em esportes e também todos os esportes tradicionais. Não que esportes não seja tradicional agora, né? Esportes está no cenário aí em ascensão e já é tradicional já. Já está aí faz um tempo já. Vale muito a pena. Escolha sua modalidade favorita e prepare-se para o melhor palpite e faça suas apostas. Demorou? Quer começar a apostar com somente 2 conto? É isso mesmo, velho. Com R$2, você já consegue apostar lá na Rivalry, beleza? É assim, ó. Usando o cupom WebLeague100, tudo junto. WebLeague100, numeral, tá? WebLeague100. Ganha 100% do valor que você colocar lá no site, você ganha em crédito. Colocou 2 conto, tem quanto, Cher? Tem 4. Aí, ó. Fala dele, velho. Colocou 17? Tem 34. Aí, ó. Entendeu? Facinho, velho. Entendeu? Colocou um tanto, você vai ganhar em dobro. Só usar o nosso cupom WebLeague100. Quer aprender como apostas... Quer aprender como fazer apostas seguras e com responsabilidade? Acompanhe o nosso conteúdo da Rivalry aqui na WebLeague e comece a apostar hoje. A Rivalry aposta no Brasil, aposte você também na Rivalry, né, Ger? E a Rivalry aposta na WebLeague. Exatamente. Vou tomar aposte na Rivalry. Tomando minha água agora no copão da Delírio, lembrei da semana passada, fiquei meio ruim, hein? Rapaz! Mas é bom, hein? Nossa, curti demais. Acabou aqui, hein, Ger? Já fala pro patrão. Patrão, alô? Deus, manda pra nós. Deus, manda pra nós que acabou. É isso aí, velho. Se liga nesse produto aí que vocês vão literalmente delirar, velho. Muito louco. E o pra final de semana, velho, o sabor de novo é o pêssego igual o mesmo da semana passada, né, Jor? Que é o Punch. Muito bom esse aí. Vai lá no Instagram deles, @deliriovodka, e descubra a liberdade que a liberdade vem de dentro, demorou? Esse aqui é o invisível. Esse é o invisível e, ó, esse aí é louco. Esse é o do gurilão, né? Olha, isso é louco, hein, velho? Delírio é um mix de vodkas com frutas de 3,8% de álcool. São 5 sabores incríveis, sendo eles limão, pêssego, morango com melancia, blueberry e furioso. É só abrir a latinha, colocar bastante gelo e curtir com a gente, beleza? Já abre seu Delírio, então, pra curtir esse primeiro jogo de Web League. Lembrando que a venda e consumo são proibidos para menores de 18 anos, velho. Então beba com moderação, demorou? Delírio, coisa linda, coisa gostosa. Esse azul aí, ó, ganhou meu coração, Jer. Quem que... Putz, o cara... Tô acabando de mostrar aqui, ó. Fala dele. Calma aí. Vai falando aí que eu vou falar um pouco com Deus aqui rapidinho. Tá. Esse aqui que é o punch, tá? E todas as latas aqui, rapaziada, tem uma parada aqui, um desenho, né? Aí esse aqui que é o punch de pêssego, ele é uma mão de caveira segurando um coração, só que o coração é uma granada. Eita! Doideira. O invisível aqui, ele é um gurilão com uma gaiola de caveira na cabeça. Ele não é invisível, tá? Ele é verde. O chroma key aqui é verde. Aí tem o Crazy, que o Crazy é o quê? O Crazy é um gnomo com uns cogumelos aqui sendo abduzido por uma espaçonave. Suave. Os caras são de boa das ideias. Suave. Os caras são tranquilinhos. O Punch eu já falei, né? Tem o Rai! Que é uma moça com umas plantas carnívoras aqui, com uma mão de... É. Com o quê? Jack? Sei lá. Sei lá o que é isso aqui. Mas os caras são doidos, velho. São doidos. Muito da hora, muito bom. Só que beba com moderação. Beba com moderação, faça igual eu, velho.
não passa muito do ponto, não, porque o bagulho fica louco. Beleza? Também já falamos da Wiz, mas vou trazer aqui de novo esse Hard Engage, que é top demais. O Ger tá mostrando também o mesmo Hard Engage, né, Ger? Enquanto você vai mostrando o Hard Engage, velho, vou falar um pouco sobre eles. Wiz é a primeira linha de suplementos totalmente edêmica do Brasil, com foco em performance com saúde, beleza? Todos os produtos são de origem alimentar, sem contraindicação, e vários pro players, como GAPS e também o Micão, usam... Alô, alô, Gaps. Usam os produtos Wiz para aumentar, para aumento de performance. São três produtos. Esse que o Ger está mostrando é o IGL, em Game Leader. Melhora o reflexo, memória, lubrificação ocular e também desempenho cognitivo. O Ger vai mostrar o cooldown agora. É esse azulzinho, coisa linda. Ele melhora o sono, você acorda descansado e zerado para o dia seguinte, né? Porque precisamos, né, Ger? Agora o Ger vai mostrar o Hard Engage, que é esse que eu tô com o meu lado também, que eu tomei hoje. Ele é com cafeína natural, taurina, que dá um gás e full foco pro pré-jogo inacreditável. Beleza? 30 minutos antes do jogo você já toma, você vai ver, velho. Você vai dar muita bala. Não igual o Ger, porque o Ger toma isso aí, nem com isso ele consegue dar bala. F. Isso dá problema no físico, no fígado? Não, mano. Não dá problema em nada, não. É tudo natural, tudo não, é exatamente isso. É que nem eu vou falar agora. Formação exclusiva da Wiz, ingredientes específicos para games, sem corante natural, zero glúten, zero lactose, zero açúcar, zero dependência e zero doping. Demorou? Rush lá na Wiz, www.wiz.net.br. Usa o nosso cupomzão! Tem cupomzão! Fala dele, velho! Tem cupom, velho. Universitário 10, tudo junto. Universitário 10 e ganha 10% de desconto em todos os suplementos da Wiz. A melhor do mundo, né, Ger? A melhor de todos. E por último, mas não menos importante, eles, né? Eles. Já falamos deles? Deixa eu só falar aqui, Ger, que antes de ontem eu tomei um curau. Rapaz, dormi tranquilinho, acordei zero bala, velho. E também vou falar deles, né, Ger? Não tem como. Tava vazando aqui, ó. Esse de Red melancia... Bull? Tá um pouco vermelho aí, né? Esse de melancia é muito top, velho. O Ger tá tomando... Não, tá tomando não. Você tá tomando o Tropical, né? Eu tô tomando o Tropical. Aqui o Tropical ele vai ficar zoado. Eu peguei esse aqui. Ah, tá. O Ger tá com o normalzão na mão. Daqui a pouco eu vou pegar o sem açúcar. Tem sem açúcar e é o mesmo sabor do natural. Vale muito a pena. Muito obrigado, Red Bull, por colar com a gente. Red Bull te dá asas! É, velho. Vamos pro jogo então, Ger? Primeiro jogo do dia, já é hora de conectar, já tá selecionado o mapa, vai ser um inferninho, coisa linda, velho, coisa linda. Deixa eu dar uma linda. Ô, falaram vários salve aí, salve rapaziada, salve. Tu é clubista, né, Ger? Sou clubista. Falaram pro Ger ser imparcial aqui, baralho, alguma coisa assim. Eu vou ser imparcial, sem clubismo. Tem pra problema, dizer, não tem pra esse problema, o Pio. Perguntaram aqui, Ger, cadê a camisa da Baiana, mas a Baiana ainda não me mandou uma camisa, tá? Ó, não vale só pro Ger não, velho, quero uma também. É dois. Se a Baiana ganhar, eu vou dar sub, tá clipado aqui. Tá clipado, e o meu é GG. Baiana, o meu é GG. O que é Val? Ô, Regis, tá devendo Val pra rapaziada. Quem? O Regis, eu acho que é o Vector. Tordes e Ger, vamos postar em quem pra esse jogo? Aposta que é um rival, velho. Já vou soltar esse momento rival. Alô, ADM. Bane esse Souzão. Os caras estão farpando aqui. Deixa pode, Ger, matemático? Pode. Só sou ruim de geografia. Alô, Ger. Delírio, que nome... Tá. Bane o Souzão. Bora pro jogo. Não, então... por que esse bane o Souzão, velho? Não bani. Só escolhi a mensagem só. Nossa, que susto, velho. Tô aqui esperando dar o aquecimento. Não, aquecimento não. Nem começou o aquecimento ainda. Já eu mostro a tela pra vocês pra mais um jogaço que vai ser muito louco. Mais um jogaço de hoje aí. É Baiana contra Vulcanos. Quem mais quer salve? Manda um salve aí, velho. Ô, Nada não. Cadê o salve? Cadê a torcida? Não tem torcida? Salve, Kibe. Salve, Gabir, muito obrigado pelo sub aí, ó. Tá subindo. Já rolou algum spank ao vivo? Rolou vários. Pelo menos no primeiro dia, rapaz. Salve, BLB Navarro, salve. Salve, BLB Navarro, tamo junto. Bet, cadê a Bet? Como que é o nome do cara lá que me pediu salve, Ger? Jaca? Caju? Caju, né? Não sei. O cara que pediu um salve ontem. Caju. Então, alguém clipa aí. Clipa pro Kibe. Deixa eu mandar aqui. Prepara o clipe aí, velho.
Salve, salve, Caju. Tamo junto, meu cara amigo, velho. É nóis demais. É, muito obrigado pela sua amizade. Adicione eu no Instagram. Tamo junto. Aí, ó. Clipa isso aí, Inger. Ô, Kibe, manda pra mim que eu vou mandar pro Caju. Não, alguém clipou? Clipou. Clipa aí, velho. Clipou. Churrasquinho na laje? Será que hoje vai ter churrasquinho na laje? Churrasquinho na laje. Pô, temos aquecimento rolante aqui. Temos aquecimento rolante e já vou soltar aqui pra vocês. Então, meus caros amigos, deixa eu trocar, deixa eu tirar essa careca do Ger aí. O Ger é lindo, né, velho? Mas eu vou trocar ele. Ô, manda um salve aí pra mãe do Jack LaFrook aí, a Kika, né? Mãe do quem? Do... Tá, deu certo. Manda aí. Salve, mãe do Jack Choke Broke. Tamo junto. Isso. Jack Trouble Broke. Tamo junto, a mãe Kika. A mãe dele, a Kika. Tamo junto. Dan Volkswagen no aquecimento. Por que Volkswagen? Eu quero saber, velho, em quem vocês vão apostar. Daqui a pouco eu vou liberar as apostas como o momento rivalry do jogo pra vocês apostarem e duplicar os seus pontos que vocês apostarem, né, Ger? Lembrando que a aposta mínima é 10, a aposta máxima é 200. Já eu explico certinho como você faz para apostar. Ela quer ouvir o nome dela em todo. Muito obrigado, então. Kika Navarra. Oi, a HUDzinha, rapaziada, o que vocês acharam? Bonitona, né? Pois fala aí, fala aí. Velho. Vocês vão ver a partir do nosso... Ah, eu não podia falar isso, né, Ger? Pode. Nacionalzinha pode. Vai ter fotinha. Ah, velho, esse cara vai ter fotinha. Talvez já na próxima, talvez no playoff já role, tá? Então, trabalhando ter, pra isso. Vai ter fotinha aí dos caras, velho, esse cara mala. Vai, aqui é profissional. Profissional, você tá louco. Web League é a maior liga universitária de esporte do Brasil. Rapaz, não tem como trocar com a Web League, Ger. Não troca. Deixa eu apagar minhas luzes aqui pra economizar energia, já que eu não tô aparecendo aqui na tela pra vocês. Se orienta, que isso, cara? Olha lá, treta! Eu gosto de treta. Mais um seguidor do grande Gonker. Aí, ó, tá colando aí também. Vocês não têm história, que isso, cara? F. Muito obrigado aí pelo follow, Loias Chivarias Neto. Pô, sabe o que eu não falei? Que sobre os times, né, velho? Sobre os times, já tá começando, já, Faquinha. Diretamente da Universidade Federal de Sergipe, Torres, na cidade de São Cristóvão, Associação Atlética Acadêmica das Engenharias, UFS, a Vulcanos e Esportes, o mascote deles é a Salamandra, e a torcida são os Vulcanos. Eles vêm com o IGL, Gabi Monster, de Engenharia Química, o Riffler Vitas, de Engenharia Civil, já rolou um TK ali, hein? Nossa, o Vitas tá morto, inclusive. O Riffler Duvas, de ADM, o suporte Aragão, de Engenharia Mecânica, o Riffler ele é um de Engenharia Civil, GTZ, Ciência de Computação, já pelo lado da Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública de Salvador, Associação Atlética Baiana de Medicina, Baiana Esportes, mascote é a Mamãe Serpente, a torcida frenética. Eles vêm de GDEC, Dico Legend, Rus Vector, Deus Sampaio, Dan Fux, Arcangel não vai jogar, Wood não vai jogar, e Nemesis FPS, que tá em campo, Tords. Esse é o time da Baiana, esse é o time da Vulcanos. E começou! Calma aí que bugou o meu bagulho aqui. Que bugou? Aí, tava atualizando a HUD. Uou! Começou então, galera. Vou soltar o momento rivalry aqui pra vocês. As apostas estão... liberada! Se você quiser apostar no time da Baiana, você manda exclamação bet, espaço Baiana, espaço onde você apostar, lembrando que a aposta mínima é 10, a aposta máxima é 200. Agora, se você quiser apostar no time da Vulcanos, você manda exclamação bet, espaço Vulcanos, espaço onde você apostar. Aposta mínima é 10, a aposta máxima é 200. Muito boa sorte nesse momento, rivalry. Quem vai ganhar, velho? Já aposta aí. Ger, começou o jogo, a Baiana tá na frente, 3x2, olha só, o Aragão já foi pra vala! Teu Sampaio deu um HS lindo nele, garantindo o seu 2K nesse round, e agora só sou, ok? Isso, que é outra, o teu Sampaio da outra, a Baiana, que é o time do amor, já garante o primeiro ponto, saindo na frente, Ger, 1x0. 1x0, Tords, a Vulcanos aí que veio sem nenhuma granada pra esse pistol round, estavam todos coletados, tentaram entrar ali pelo tapete, não deu muito certo, viraram pra B, poderia ter sido uma virada B muito boa, tava só teu Sampaio ali sozinho no bombe da B, mas ele conseguiu com exímia eficiência proteger aquele bombe.
1-0 pra Baiano, Tortes. O problema é que só tava o teu Sampaio, só. Só 3K pra ele. Já garantiu o primeiro ponto pro time da Baiano. Olha só, o Nemesis apareceu com a sua fama. Garantiu 2K. Já vai retornando. Essa Molotov foi muito bem efetuada pelo time da Baiana. Já conseguiram 4 kills. O último foi o Dickel que conseguiu, garantindo seu 2K nesse round. E também o segundo ponto pro time da Baiana. 2-0, Gers. Panco até agora, hein? Nemesis 4-0 também. 2-0, Tortes. Queria saber aí, acho que foi de Dico essa Molotov? Ou foi de Vex? Muito não, boa, de Dico, velho. Né? De Dico. Foi muito boa. Ó, o time da Vulcano, Ger, compraram, hein? Primeiro armamento forte deles, estão vindo aí com uma setup de 5 AKs, tem algumas flashes, 2 smokes, uma HE, também tem uma Molotov, 2 HEs e uma Molotov. Who's Vector ou Holocerta? Vou deixar pra alguém decidir. Ruiz Vector? Demorou, então. Teu Sampaio já garante? Só Vectors, pá. Vector. Então Vectorzinho. Igual da Twitch dele. Ó, First Blood foi pro time da Baianas. Quem... Opa, travou aqui, hein? Travou aí? Aqui não. Ih, chefe. F. E agora, Ger? E agora que a Vulcano está entrando aqui pra B. Então... 4 jogadores deles aqui pra parte da banana. 4x5. Pra Baiana, que tá com vantagem aí. Não rolou essa entrada na banana, tá? Não, eles estão ali dominando, hein? Os 4 jogadores da Vulcano estão por ali. Mas ainda não enrolou a entrada pra B. Tem 3 jogadores da Baiana por aqui, tá? Tá por ali. Não sei quem, mas tem 3. E a Vulcanos começa a se movimentar. Não, estão parados na banana ali faz tempo, inclusive. Mas já rolou a rotação da Baiana. Não tem mais 3 jogadores por aqui. Só 2 na B da Baiana. Deu ruim aqui pra mim. Tá começando. Estão smokando tudo. Vai rolar uma entradinha. Vulcanos entrando no bombsite da B. Tem pezinho. Vector pega o primeiro. Vector morre. O pezinho na floreira não mata ninguém. Divas mata Danfux também. Dico aparece. Dico mata 2. Tá 2x1. Teu Sampaio e Nemesis contra Vitas. Vitas mata teu Sampaio, agora é só Nemesis contra Vitas. Nemesis tá vindo pela banana, Vitas tá no caixão, Vitas clicou, Nemesis abriu, matou, 3-0 pra Baiana. 3-0 pra Baiana, eu tô voltando aqui já, velho, a Baiana ganhou esse round aí, 3-0. Tô retornando, galera, my bad aí, meu CS deu uma travada, FPC, né? FPC. Olha lá, voltei. Voltei a tempo. My bad aí, velho. Boa, perdão. Boa. Vamos pro jogo, então. Voltamos. Vocês curtiram minha narração? É, boa, né, velho? É muito, muito profisso, velho. Você é louco. Vocês estavam conseguindo assistir sem assistir. É igual rádio, né, Ger? Olha só.